da vaidade masculina. Inscrições para a Semana de Música Antiga começam hoje. Colônia de férias na UFMG. Museu de História Natural recebe estudantes. E ainda hoje, vagas de estágio e fica a dica sobre cuidados com a pele no inverno. O Circuito UFMG está no ar. Boa noite. Dia Nacional do Homem. A data é comemorada hoje no Brasil. O objetivo da celebração é promover a saúde masculina e também conscientizar sobre a igualdade dos gêneros. E por falar em igualdade, aquele velho pensamento de que a vaidade deve ser uma característica feminina tem perdido a força. Lorena Mendonça mostra como os homens têm se cuidado cada vez mais. Arrumar o cabelo, passar diversos cremes, sem esquecer da melhor roupa. Atividades típicas do universo feminino que hoje entram na rotina de muitos homens. Os homens sempre foram vaidosos, mas com um tipo de vaidade diferente. A gente pode ver esses exemplos com a civilização grega, né? Que havia um ideal grego de beleza, inclusive descrito por Platão, que os glúteos, né, os bumbuns dos homens tinham que ser pequenos e duros. Então, assim, já havia todo um ideal de beleza masculino ali delineado. Não podiam ter barriga, apesar de que alguns tinham, mas não eram considerados belos. Depois passamos para Roma, que também não fugiu desse esquema. E, finalmente, eu queria lembrar aquela situação das cortes, né, na Europa, que, evidentemente, chegaram ao cúmulo de, por exemplo, o primeiro salto alto, quem usou foi um homem. De lá para cá, muita coisa mudou, mas o exibicionismo e a vaidade ainda são inerentes ao sexo masculino. Eu vejo isso como uma evolução dos cuidados para consigo. Agora, tudo isso tende, todas essas ondas tendem também a um exagero. Então começam aí os concursos de beleza, que as mulheres já faziam, os homens também já faziam, né? Então passa a fazer também de uma maneira mais clara, de uma maneira mais às claras. Por quê? Porque, na verdade, essa homofobia, ela felizmente tem cedido. Ainda não acabou, mas tem cedido. Para alguns sonho, para outros apenas um hobby. Participar de um concurso de beleza e trilhar uma carreira na área podem ser tarefas complicadas. Academia 6 vezes por semana, alimentação toda balanceada, nutricionista. Tem esses procedimentos, sim. Tanto fazer sobrancelha, unha, antes do desfile tem que arrumar o cabelo, fazer maquiagem. Eu faço um acompanhamento médico com endócrino para manter minha dieta. Eu faço trabalhos 3 vezes por semana com personal training na academia. E nos intervalos de 2 dias, no total sendo 5 vezes, fazendo treino 5 vezes por semana na academia, faço bastante abdominal para ter um corpo assim ideal. O evento Mr. BH prova que o lugar dos homens também pode ser nas passarelas. Eles estão cuidando mais, existe uma preocupação, ainda mais porque não só tanto da questão da aparência, da estética, mas também da parte física. Para o candidato, principalmente da questão do Mister, existe uma necessidade de unir rosto e corpo, de ter uma beleza de rosto adequada, um corpo adequado para o concurso também. Eu acho que a mulher se cuida, o homem também tem que se cuidar. Eu acho que é legal, pode até ser metrosexual, só que, como diz a brincadeira, quilômetro sexual também não precisa, né? A gente consome o próprio corpo, a gente vende a própria imagem, né? Se faz isso com mais consciência, a gente administra essas questões de uma forma mais tranquila. Do contrário, de fato, é uma situação que nos domina, é uma situação que vai assim até a patologia, entende? Então, assim, é preciso de combater o consumismo exacerbado, é preciso de combater, né, essa busca incessante de aprovação do outro, né, essa busca incessante da beleza, dessa coisa, porque todas as idades, todas as pessoas têm seus encantos.
Fica a dica. Nesta semana, o Circuito UFMG traz dicas para cuidar da pele durante o inverno. Hoje, o nosso especialista comenta a influência da umidade no ar na saúde da pele. No frio, a quantidade de água presente na nossa pele diminui, então, consequentemente, ela fica mais ressecada. E isso acontece porque a quantidade de água que tem no ambiente é menor no frio, a chamada umidade relativa do ar é mais baixa. E a nossa pele, ela troca o tempo todo com essa água ambiental, por isso que o banho, ele contribui com uma penetração de água na pele. E muitas vezes há necessidade de usar substâncias, que a gente chama de hidratantes, que vão manter essa água na pele, consequentemente corrigindo a tendência que porventura a pessoa tenha de ter a pele ressecada. Na dica de amanhã, você vai aprender a manter a pele hidratada no inverno. Fique ligado! Férias na UFMG. O Museu de História Natural e Jardim Botânico da Universidade oferece uma programação especial durante o mês de julho. Janaína Coelho se juntou às crianças e à natureza para mostrar um pouco da colônia. Para começar, Ludo Ecológico. Entre uma casa e outra, as crianças aprendem sobre as atividades e equipamentos do Museu de História Natural e Jardim Botânico da UFMG. Na caminhada pela mata, os pequenos desbravadores observam e recebem orientações sobre espécies nativas, sementes e curiosidades do meio ambiente. Que a gente está passeando, está encontrando animais legais, difícil de encontrar em outros lugares. Percurso acompanhado de perto pelos monitores. A gente sempre tem que estar na frente das crianças, né? Ter todo o cuidado para eles não estar pegando nada no chão, nem estar encostando nas árvores, porque podem ter insetos. Então a gente tem o máximo de cuidado com isso, porque a gente não quer que aconteça nenhum acidente, né? O objetivo da gente é as crianças virem, né? Divertir, poder explorar a floresta, né? E também ter um aprendizado, aprender o que vem da escola, né? Que eles aprendem na escola e aqui tem um reforço. E para a surpresa dos meninos, na mata aparece um saci-pererê. Eu tô gostando de passear e das histórias que vocês estão falando de curupira e saci. Ele está procurando o saci-pererê. E se o saci ficou escondido e decidiu não aparecer, os micos não fizeram cerimônia e foram à diversão durante o lanche da garotada. De hoje até sexta-feira, cerca de 100 crianças devem passar aqui pela colônia de férias do Museu de História Natural, Jardim Botânico da UFMG. E é assim, brincando, caminhando e se divertindo, que elas também aprendem a ter a consciência ambiental. Tá aprendendo sobre os tipos das árvores que tem aqui, tem árvores muito difíceis de achar que é raro. E para terminar, oficina de música. O que a gente tem percebido em todas as edições é um sucesso, né? As crianças, elas retornam, tem criança aqui que já participou de 6 vezes, então todo ano retorna, né? É uma forma dos pais, né, ocupar um pouco o tempo dessas crianças, né? Mas elas saem muito satisfeitas. A gente sempre faz avaliação, os pais sempre dão retorno também, que gostaram. Então tem sido bem favorável essa atividade. As inscrições para a 6ª colônia de férias do Museu de História Natural já se encerraram. Mas você pode visitar o espaço e conhecer as outras atrações. Para conferir a programação completa, basta acessar o site mhnjb.ufmg.br. Agora é hora das vagas de estágio. Isabela Melano traz as oportunidades direto da redação da TV UFMG. Boa noite, agora as vagas de estágio. Estão abertas as inscrições para bolsistas e voluntários do programa Pet Saúde da UFMG. O programa oferece 40 vagas para bolsistas para os cursos da área de saúde, como biomedicina, medicina, medicina veterinária, nutrição e odontologia. Os interessados devem preencher o formulário de inscrição eletrônico no portal prosaude.petsaude até o dia 31 de julho. A Itambé seleciona estagiários.
Vagas são destinadas para alunos de administração de empresas e engenharia. O aluno irá atuar no departamento com planejamento e gestão de custos. O estudante deve estar cursando 5º período ao 7º período. A bolsa de R$ 700 mais seguro de vida, vale refeição e vale transporte. São 6 horas diárias e o estagiário irá trabalhar no escritório central da Itambé, no bairro Floresta. Os interessados devem enviar currículo até o dia 6 de agosto para monica.grossi@itambé.com.br com o assunto estágio PRP/2013. Essas são as vagas de hoje. Quarta-feira tem mais. Começam hoje as inscrições para a Semana da Música Antiga. A quarta edição do evento, promovido pela UFMG, vai acontecer em setembro. Lorena Mendonça traz os detalhes. Bizarre Alegórica é o tema da quarta Semana de Música Antiga da UFMG. O evento ocorre entre os dias 20 e 29 de setembro e tem diversas atividades. Ao meu lado eu tenho a coordenadora geral do evento, Yara Frick Mati. Yara, conta pra gente por que este tema. Esse tema ele tem uma história que tem a ver com as outras semanas, na verdade, porque cada semana ela tem uma temática diferente que explora um outro lado da música e da arte. Então, a gente já explorou o mistério, já explorou também a maravilha, que é a arte de maravilhar. Então, agora a gente está explorando um outro lado, a bizarrie, ou o bizarro na arte, que é uma temática que abre muito as possibilidades para o artista em termos de criação, porque ele, quando um artista se permite nomear a sua arte de bizarra, ele quer dizer que ele está quebrando os conceitos que existem e que está deixando a sua imaginação livre para criar. E como vai ser esse evento? Esse evento envolve diversas atividades. A gente quer conseguir passar essa ideia da bizarrice, então a gente está preparando algumas coisas muito especiais e um pouco diferentes para essa edição. Tradicionalmente, a gente sempre tem aulas de música, a gente vai continuar oferecendo os cursos de música antiga, que é o enfoque principal da Semana de Música Antiga. Artístico, cultural, social, onde essa música se desenvolveu. Então, é muito importante no evento essa interação com as outras áreas de conhecimento. Por isso, e isso se traduz nas palestras, nas comunicações de pesquisa. E um outro grande ponto importante da Semana de Música Antiga são os concertos. Aqui a gente tem grandes atrações, nós vamos estar trazendo grupos muito importantes da área de música antiga, estrangeiros, para o Brasil. E quem pode participar desse evento? O evento é aberto para todo mundo. Os concertos são abertos, as palestras são abertas, as conferências são abertas. As aulas, elas precisam de uma inscrição prévia, tá? Que elas podem ser feitas pelo site do evento. Ok, muito obrigada pela entrevista. Nada. As inscrições para as oficinas podem ser feitas pelo site www.musica.ufmg/musicaantiga a partir do dia 15 de julho. Lorena Mendonça para o Circuito UFMG. As informações completas sobre a quarta semana da música antiga você confere na página do evento no Facebook. O endereço é fb.com/musicaantiga. A edição de hoje do Circuito termina agora. Um feliz Dia do Homem a quem nos assiste. Nesta terça você vai conferir uma entrevista especial sobre a saúde masculina. Boa noite e até amanhã. Thank you.